E aí galera, sejam bem-vindos ao canal Pai Também Joga 2.0. Tá pegando fogo. E calma aí, hoje a gente vai jogar o quê? Ângela! Tá pronta, Sofia? Sim, tô pronto. Bora jogar, Ângela, que a Sofia pediu muito. Você pediu muito que você queria jogar Sofia. Jogar Ângela. Ah, mas agora a gente vai fazer o jogo normal, nem de terror pra você ficar nem com medo. É, ela não quer de terror, ela tem medo, né? Tenho. Então antes da gente fazer Tá Pegando Fogo, você tem que deixar o like em 3, 2, 1. Tá pegando fogo! E hoje a gente está aqui com Talk Ângela 2. Tá pronta, Sofia? Sim. Vamos ver o que tem de legal hoje nela aqui. Galera, conseguiu deixar o like? Comenta eu consegui ou eu não consegui, que a gente vai estar dando coraçãozinho. Acordou? Oi, Ângela, tudo bem? Ih, o que ela tá fazendo assim? Ela quer... O que ela quer? E no banheiro eu quero fazer xixi. Ela quer fazer xixi. Olha. Meu Deus, não vou olhar. Eu acho que ela soltou um pum, que tá sendo negócio verde ali, galera. Meu Deus, Ângela, que fedor. Ela tá precisando tomar um banho, tá cheio de mosquito. Não, primeiro tem que dar um banho nela antes de comer. Olha lá. Boa, vamos dar um banho. Que sabonete é esse? Sabonete do que esse aí, verde? É de verde e metal. Creme dental. Tá dando banho nela com creme dental. Ela deu um parabéns. Vamos colocar o patinho. Coloca o patinho. Que legal. Dá pra brincar com o patinho? Nossa, olha que da hora o barulho. O pato troca de cor. Ó, que legal. Vamos lavar ela com esse aqui? O que é esse planeta aí? É um shampoo especial. Compra aí. Ih, não temos dinheiro, não temos diamante. Vamos lá. Já tomou banho, agora é a hora de fazer o quê? Ela comeu. Ela comeu. O que você deu pra ela? Fala pra galera o que você tá dando pra Ângela. Mas é isso, eu não sei. Como você não sabe o que é aquilo? É? O que é aquilo lá que você tá dando? Qual é o nome desse? Cereal. Cereal. Cereal, é muito bom. Vamos comprar mais de comida. Boa, suco de laranja é bom, porque tem vitamina C, é muito importante. Não é suco de laranja, é limão. Não é, de laranja. Comenta aí, galera, que ela lê suco de laranja ou suco de limão. Pra mim é laranja. Pra você, mãe, o que você acha que é? Eu acho que é laranja. Eu acho que é laranja também. Ó, só fica assim, ó, daí. Já limpa tudo. Boa, mas não é assim que escova os dentes não, Sofia. Vou mostrar pra você. Escova os dentes assim, na frente, atrás. Não é a vida real, não é igual ao jogo não, Sofia. Você viu que ela segurou ali parado na frente, por isso que ela fica assim com a escova. Ai, já escorri os dentes, já tá pronto. Isso, tem que esfregar bem os dentes. Deixar limpinho pra não ter bactéria. Ah, escova o dente na bochecha. A bochecha não tem dente. Assim, ó. Escova na bochecha, não, bochecha não. Vamos lá, escovou os dentes bem limpinho. Agora a gente precisa colocar uma roupa nela e pentear esse pelo dela, que o pelo dela tá todo bagunçado. Eu achei ela dormir, né? Ela dormiu, ela acordou tudo descabelado, igual você, Ash, né? Acorda o cabelo desse tamanho, tudo descabelado. Nossa, quem mentiu essa Ângela? Essa Ângela foi a Ângela do Sexta-feira 13 que a gente fez no canal. Então é melhor a gente mudar, que hoje não é mais Sexta-feira 13. Vamos colocar uma roupa alegre nela, vai. Qual roupa você vai colocar? Eu vou colocar um cabelo bem bonito. Vou colocar esse. Esse azul, ficou legal, hein? Rosa? Tá bonito também. O que mais você vai colocar? Um vestido vivo de primavera, de verão. Alegria, galera. Não, é bruxa lá, tem um negócio de bruxa do Halloween. Não tem como. Olha, tá chegando em breve o Halloween, galera. Podemos vai fazer uma chegar. Ângela de Halloween. Quando a gente for ter casa, vai ter Halloween. Verdade, vai ter Halloween aqui em outubro, aqui nos Estados Unidos. Vai ser muito legal, a gente vai trazer vídeo lá pro Pai Também Vloga do Halloween. Não esquece de se inscrever. Vou escolher essa roupa. Ficou muito bonita essa roupa que você escolheu. Legal. Legal. E o tênis? Qual tênis a gente vai colocar nela? Um sapatinho mesmo? É, vocês gostam de usar sandália. A Ashley e a Sophie é sandália o tempo todo, galera. Mas ele não gosta de usar meia. Não, a Ashley não gosta de usar meia e nem de usar tênis. Ela gosta de andar sempre de sandália, de chinelo. Boa, fez a maquiagem. Uma maquiagem bonita. Boa. O que é o nome desse que você passa na bochecha? Deixa rosa. Esqueci. Como é esse, mãe, que passa na bochecha? Blush. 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 Oh my god, estou parecendo blush. Pra que serve o blush? Pra deixar a bochecha rosadinha? Isso. Pra quê? Pra ficar bonito. E esse que você passou é o que, Sofia? Ih, É batom. passou 2 batons na meia? Por que 2 batons? Um vermelho e um rosa. Pra deixar bem retocado, pra não sair. Tá, vamos colocar a rosinha, tudo Boa, rosa. tudo rosa. Aqui eu gosto de rosa, meu preferido é a minha cor. É, sua cor preferida é rosa e é de vocês, galera. A minha cor preferida é azul, sim. E de roupa é preto, mas eu também gosto do contraste vermelho. Ó a camisa do Luffy. Hey, hey,
música que a gente lançou no Pai Também Vlog do Rei dos Piratas do Luffy. Vamos viajar. Vamos viajar aqui. Bora. Onde que a gente vai? Eu acho que vamos aqui. No castelo? Oh my god. O que tem no castelo pra gente fazer? Olha, tem toda coisa de rosa. Caraca, a Ângela da Sophie combinou total. Tudo rosa com uma cidade rosa. Boa, ganhamos 15 moedas. Pirulito! Um cabelo novo. Legal, dá pra mudar de cor. Caraca, que legal esse cabelo, Sophie. Ficou muito da hora. E a Sophie colocou rosa já, gostou do rosa. Ih, colocou branco. A Sophie... Não é, Ju? A Ângela ficou velhinha. Esse não é isso, não. Esse aí é branco. Mudou de estilo da Ângela, vovó. Não quis deixar a Ângela na terceira idade. Tá bom, vamos lá. Vamos aqui fazer cupcake. Temos que desbloquear os outros cupcakes. Então vamos fazer um cupcake bem gostoso. Esse aí que você tá cortando é o quê? Meu Deus. O que é esse que você cortou? Morango. Boa. Mexe, mexe, mexe. Bem o morango. Pra bagunça. Nossa, que bagunça que você fez. Qual cobertura você vai colocar? Ainda não tem cobertura. Não tem cobertura, beleza. Tá no ponto. Vai, o que você vai pegar? Eu vou colocar isso. Cupcake. Não, hoje já foi do Halloween. Hoje não é Halloween. Boa. Eu tava fazendo colorido. Ó, caraca, tá ficando bom. E agora o rosa, pra dar aquele toque final. E... tcharam! Peraí. Tem mais uma cor? Amarelo? Vai o amarelinho lá na pontinha, vai acertar. Ih, caraca. Agora o vermelho. Não tem o vermelho. Não tem vermelho, não tem vermelho. Tem o verde. Vai passar o verde lá em cima. Opa. Opa, escapuliu. Tcharam! Caraca, esse ficou da hora, hein? Bem colorido, vamos colocar vários bichinhos. Colocou, o que você tá colocando aí? Ursinho, coração. Meu Deus. Meu Deus, boa! Está pronto o nosso cupcake? Pronto, bate aí, Sophie! Boa! Esse ela vai gostar. Você acha que ela vai gostar? Ou vai fechar. Vamos ver. Ela gostou! Êêêê! Então aqui a gente vai ganhar, evoluir. A gente foi pro level 4, calma. 20 moedas. Ganhamos mais um cereal. E muito bem, estamos evoluindo com a Ângela. Vamos para outro lugar que a gente não foi? Agora vamos para a Torre do Gato. Ih, precisa de dinheiro, não tem como a gente ir pra lá ainda. Vamos cantar? Vamos cantar. Você tá pronto pra cantar uma música? Vamos ver que música que a Sophie vai cantar aí, vai. Ó, é tipo Friday Night Funk, né? Bora, Sophie! Animação! Vai! Certa flechinha! Vai! O outro lado! Dancinha da Angela! Respeita a Angela! Boa, olha! Ela é 3D, é muito da hora! Olha, tem uma estrela. Rápido, a gente teve pro último level, ganhamos 2 estrelas. Tem que chegar na estrela 3 pra gente subir de nível. Onde que é a mulher? Vai, dança, Sophie. Respeita nós, Angela. 3 estrelas. Boa, bate aí. Yeah! Vamos subir o level? Subimos! O que a gente ganhou? Vamos ver. 5 passes de viagem. 5 tickets de viagem, boa. Garrafa de uma roupa. Caraca, que incrível. Uma roupa muito linda. Caraca, que roupa legal. Vamos fazer agora, Fênix. Dá pra fazer a girlfriend, verdade, vestido vermelho. Vamos fazer a girlfriend. Cadê o cabelo? Vamos colocar outro cabelo. Tem que ser outro cabelo, eu acho, não? Não, assim o cabelo dela não é. Boa, esse cabelo da Elsa. O cabelo dela é igual o meu, ó. Da girlfriend? É, bem assim. Não, um pouco maior, não é mais comprido? Beleza, então é esse. Ó, então vamos colocar um outro cabelo. Nossa, tudo vermelho agora. Nossa senhora. Não, vamos colocar de outra cor, ó. Beleza, o vestido de outra cor. E agora vamos para a dança de novo lá, Sophie. Bora? Vai, agora é a vez do pai. Deixa eu dançar. Prepara, vai subir! Me respeita! Solta o som, DJ! Vai, Sophie! Olha, tem uns picolé e um sorvete. O que faz o picolé e o sorvete que tá aqui no canto? Faz alguma coisa? Não faz nada, só é pra dançar. Só pra dançar? Ó, ganhei uma estrela já. Vai! Right! Dancinha da Ângela. Vai, Sophie, dançando. Ó, 3D, 2 estrelas. 3 estrelas. Boa. Oh, muito bem. Ganhamos 10 tickets de viagem. Daqui a pouco a gente vai poder viajar para outro lugar, hein? Vamos ver. Será que conseguimos ir para outro país? Ah, não. Mas cadê os tickets que eu ganhei? Eu tinha ticket, eu tô ganhando um monte, moço. Onde que eu faço para resgatar meu ticket, galera?
Calma aí, deixa o pai ver se eu acho os tickets que a gente tá ganhando, Sofia. Alguns momentos depois. Ah, não sei. Vamos fazer uma música agora sensacional. Se prepare. Eu sou muito boa nisso. Deixa eu ver. Uou, rock and roll, Sofia! Vai, Sofia! Solta o som, DJ! Peraí! Caraca, Sofia virou Slash! Caraca, Sofia! Você tá boa no som de guitarra, hein? Tô. Bora, galera! Dá pra deixar no fundo devagar. Como assim no fundo devagar? É pra fazer assim e deixar... Não entendi mais nada. Escutou o barulho? Escutei nada. Você tava quieto, achei que você tinha dormido. Chegamos ao level 5. Ganhamos uma casa nova. Você gosta de jogar, Ângela? Sim. Boa. Eu já joguei no meu tablet. Boa. 100 de moeda, 5. O que a gente ganhou? O teclado. Vamos fazer música no teclado, vai. Vai. Respect the father, guys. Essa música é boa demais, galera. Ó. Pai. O quê? Tinha uma ideia, já sei. Que ideia? Tem que clicar e Ah, tem que clicar no que ele manda. Ah, eu achei que era clicar em qualquer um, galera, ó. Estamos no ritmo certo. Vamos pra cima, Sofia, vai. Bora, galera. Vamos completar o level. Será que vamos completar o level? Boa! Show completado. Bate aí. Level 6? Nossa, chegamos ao nível 6. O que a gente vai ganhar? 5 diamantes. Boa! O que mais? Diamante. Sim, e ganhamos mais 5 tickets de viagem. Onde tá esse ticket de viagem? Caraca, desbloqueamos um novo lugar de fazer som, fazer música. E o cupcake tá brilhando. Por que o cupcake tá brilhando? Faz um aqui, ó. Esse aqui. Chocolate. Vamos Pai fazer um come cupcake muito de chocolate. chocolate. Ah, para de me denunciar, essa bicho. Eu não como chocolate não, galera. Eu sou diet. Sei. Pode muita sujeira se quiser, né? Nossa, fez muito sujeira. Quem vai limpar a sujeira agora? Eu. Ah, então tá bom. Se você vai limpar, pode fazer. Vamos fazer um cupcake ao ponto. Yeah! No meu tablet na Ângela 2, eu tenho pra fazer sorvete. Então a gente tem que desbloquear o sorvete aqui nesse tablet também, galera. Ficou muito bonito esse cupcake. Ganhei um macacão, ganhei várias roupas. Vou jogar esse confetinho aqui, ó. Encher de confete. E vamos encher de coraçãozinho e ursinhos. Esse ursinho parece o ursinho do Fortnite, hein? Ficou bom? Será que ela vai gostar? Rufem os tambores! Ou ela vai ficar assim, ó. Não, ela gostou, Sofia! Boa! Gostou? E a gente subiu o level. Level 5. E desbloqueamos muita coisa. Que legal! Desbloqueou muita coisa. Mais uma poção. Nossa, o sorvete! Boa, galera. Agora a gente tem o sorvete. Vamos ver como faz o sorvete, Sofia. Vamos escolher. Caraca, você quer fazer sorvete do quê? De blueberry. De como? Blueberry. Blueberry, mãe? O que é blueberry? Blueberry. Ah, blueberry. Vamos colocar de coraçãozinho. Que legal. E E sorvete vai no forno? Nunca vi sorvete no forno. Ué, Ah, mas é um forno que deixa gelado também. Essa é nova, essa é tecnologia. Tá bom, se deixou gelado, tá bom. Boa, e agora? Que cor que você vai pintar o sorvete? De rosa, né? amarelo. Amarelo, Lelo. tudo colorido. Purple. Ó, fala inglês. Nossa, ela tá falando inglês já. Muito Blue. bem. Blue, exatamente. Purple. Purple, não é purple, é purple, guys. Olha, ó. Confete. Eu sei que tem um segredo que eu conto. Que segredo? Pra você. Ah, só clica aqui, não precisa jogar lá. Muito bem. É um bom Ah. segredo. Nossa, ficou muito colorido. Será que ela vai gostar? Vamos lá, Ângela, com você. Ela vai experimentar aí. É, gostou. Eu sempre gosto. Ainda bem, né? Porque a gente ganha level. Toda vez que ela gosta, a gente sobe level. Level 6, 30 de viagem. Daqui a pouco a gente vai para outro lugar. Muito bem. É isso, galera. Se vocês querem mais um vídeo, Ângela 2. Comenta aí embaixo, Ângela 2, que a gente vai estar dando coraçãozinho. Explode o like que ajuda muito o nosso trabalho. Segue o nosso Instagram, @Pai Também Joga, para conteúdo exclusivo. E faça a maratona Pai Também Joga 2.0 em 3, 2, 1. Tchau! Se inscreve, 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 inscreve no canal. Se inscreve, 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 inscreve na moral. Se inscreve, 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 inscreve no canal. Vai, quem, que geral. Clica no
nos outros vídeos e deixa seu likezinho.